E aí, galera, beleza? Bom, então hoje estou aqui para jogar mais um jogo aqui do Roblox. Eu estou para jogar. Nossa, estou falando português. Mas estou aqui jogando esse jogo aqui. Nossa, qual é o nome disso aqui? Eu esqueci, mas vai estar aí no título. É engraçado que eu acabei de entrar. Mas dessa vez eu vou gravar com a webcam. Tá? Permitir. Onde é que vai estar? E aí, galera? Olá! Bom, mas. Tá, peraí. Deixa eu deixar isso aqui. Bom, então. Vai ficar passando meu dedo na tela pra fazer o quê? Mas ok, ó. Eu vou virar esse guest aqui. Eu decidi gravar com a webcam hoje. Então, vamos virar o guest aqui. Nossa. Nostalgia esse negócio do guest. Eu não joguei nessa. Nossa, mano. Olha as coisas que eu tô fazendo. Olha as coisas que eu tô fazendo. Mas aqui. Nossa, mano, eu tô fazendo. Nossa, o que eu tô fazendo aqui? Eu não sei nem o que eu tô fazendo aqui. Tá, esse guest não dá pra virar. Tá, ó. Não dá pra virar. Deixa eu. Ah, eu não consigo. Nossa, ó, mano, olha. Isso aqui tá muito bugado. Muito bugado. Mas aqui, olha só. O guest ele tinha que ser. Nossa, como é que era? Nossa. Entre. Acho que é entre, né? Para mudar seu look, né? Que é o. Tipo, você mudar o cabelo, mudar coisa, entende? E eu tô querendo comprar, tipo, esse braço aqui. Esse braço. Achei ele muito da hora, cara. Achei ele bem da hora. Então. Deixa eu vir assim, ó. Deixa eu deixar assim. E vamos explorar um pouco do mapa, ó. Tem esses caras aqui. Esses caras aqui, tipo. Mano, tem um Donald Trump aqui, cara. Mano. Tem um Donald Trump aqui, cara. Ai, meu Deus do céu, viu? Nossa, tem o Donald Trump aqui. Só que não dá pra virar o Donald Trump porque eu preciso de Robux. Isso é bem. Mano, olha a cara. Olha a cara dele. What the fuck, mano. Muito alto. Ah, aqui tem o. Oh, caramba. Aqui. É difícil. Aqui tem, ó. Aqui tem o guest versão menina, né? Tem o guest versão menina e o guest versão menino. Que é esse aqui que eu tô, né? Esse aqui. E ele tem o guest 666, né? O guest 666. Ou o famoso 666. Tem gente tirando aqui, ó. Posso tirar aqui, ó. Eu tenho uma faca. Olha, eu tenho uma faca aqui, ó. Tem uma faca. Eu vou assassinar pessoas aqui. Eu vou assassinar o Guest 666 aqui. Olha, eu tô. Mano, sou muito idiota. Mas ok. Mano, tem gente da SWAT. Tem Charlie, Max, Prison Bunny, Zack. Esses aqui são de algum, sei lá, que prison. Ah, esse aqui é de algum jogo que tem aqui. Eu não sei qual que é o nome. Mas ok. Aqui, ó, tem as pessoas lá, né? Tem umas pessoas que estavam, tipo, ali na frente. Ó, tem o cara da SWAT, tem o. Meio que um noobzinho aqui. Isso é muito legal. Ok, então. O Prince, ó. Ah, já vou pedindo pra vocês, galera. Se vocês estão assistindo até aqui, se inscreve no canal, ativa o sininho e vê os vídeos, mano. Que. Eu vou falar real pra vocês. Eu tô ficando desanimado a continuar com o canal. Tô ficando desanimado porque, tipo, ninguém tá vendo os vídeos, ninguém tá dando crédito. Inclusive, hoje, se eu não me engano, fez um mês que eu tô gravando. É, 21 de outubro. Eu tinha, desde aquele vídeo do Among Us lá, jogando a primeira vez, eu tô fazendo postando vídeo todo dia. Eu só tô recebendo de crédito. Nada. Ou seja, visualização, mano, vocês têm que deixar like também. Se isso me incentiva, eu já tô meio desanimado assim pra continuar o canal. Sei não se eu continuo o canal. Mas fazer o quê? Se é isso que eu quero, eu vou fazer. Mas vocês têm que apoiar também, gente. Então o que nós vamos fazer aqui, ó? Animation. Dance. Nossa, olha só a dança do Vi. É a dança do Coronga, isso aqui, ó.
A dança dança do vírus. Ai, meu Deus. Aqui. Ah, Guest Dance. Aqui, ó. Engraçado que eu ando dançando, né? Dead. Eu ando imóvel no chão. Eu ando imóvel no chão. Ai, meu Deus. Muito engraçado. Aqui, ó. City. Eu ando sentado. Nossa, mano. Meu Deus do céu, cara. Ó. É, dá pra mudar a face também, olha só. Vou colocar essa, colocar essa. Isso aqui. Colocar uma clima de bravo. Nossa, colocar essa morre. Ah, essa aqui é da hora. Essa aqui é da hora. Olha só. Mas ok. É, deixa eu dar uma reiniciada aqui. Peraí. Mas peraí. Tem um jeito de fazer isso aqui melhor. Dá pra virar a mulher guest. Engraçado que os braços deles estão pretos. Mas. É uma blusa isso aqui, né? É, tá estranho isso aqui. Não sei se o cara meio que copiou do Guest 666 aqui, ó. E meio que ele colocou aqui e esqueceu de tirar os braços. Que olha só, a cor dos braços tão pretos, né? Igual do 666. Mas deixa eu virar a menina aqui, né? Antes que pense alguma coisa de mim, né? Mas não, tudo bem. Mano, não quero virar Betty, velho. Vamos virar o Guest 3, tem o Guest 1, Guest 2. Que isso aqui? Que Guest Club? Nossa, vamos ver. Poxa, voltei. Ah, tá. Olha só, o Clube Magma. Clube Magma. Que isso aqui, cara? Nossa. Watch. Watch. Nossa. Aqui, pula pra cá, pula pra cá, pula pra cá. É pra cá? Ah, não, isso aqui não mata. Nossa, achei. Mas ok, vamos voltar pra lá. Voltar pra lá que tem essa musiquinha. Não sei se tem copyright essa música aqui. Mas ok. Então, galera, eu vou continuar ouvindo uma parte desse, porque eu já falei pra vocês, se vocês não lembram. Se alguma pessoa tiver vendo esse vídeo, né? Que é o menos provável. Eu gravo os vídeos tipo 7 minutos pra tipo que a internet aqui de casa uma merda. Então eu tenho que gravar 7 minutos pra postar uma parte, depois 7 minutos de outro pra postar outra, entende? Então pra não ficar muito pesado pra postar, eu divido em partes, né? Mas ok, galera, eu vou colocar aqui, peraí, deixa eu não atrapalhar aqui. Então, galera, eu vou continuar esse vídeo numa parte 2, beleza? Então até a parte 2. Ah, o negócio foi aqui atrás, né? Muito legal.